E nesse vídeo a gente vai reagir a Incrível de Ana Kudinova. Temos várias reações a ela. Se você não assistiu, convidamos você a assistir, né? Nesse caso a gente vai fazer uma reação que ela canta com Ilya Viktorov. A gente vai fazer essa reação, a gente espera que você goste desse vídeo. Mas antes de qualquer coisa, não deixe de se inscrever no nosso novo canal. Bom, vamos lá, o que interessa. O que interessa agora é de Ana Kudinova e Ilya Viktorov. Então, bora reagir. Вот такая у нас жизнь, слава Богу, что она возобновляется, наша творческая жизнь. И все это в первую очередь благодаря вам, потому что пока вы желаете и хотите ходить на концерты, никто и ничто не запретит этого делать, я уверен. Interessante que essa harmonização deles, a Diana acaba utilizando uma região mais alta, né? Mesmo ela tendo uma voz bem cheia, com bastante ressonância, e tá incrível. Outra observação que a gente deve fazer é que o Ilya Viktorov, ele tem uma voz muito pesada. Não é o primeiro cantor da Rússia que a gente vê que tem essa característica vocal. É uma voz muito pesada, muito presente, né? É uma voz que tem muita ressonância. E a gente percebe, não só através dele, mas de vários artistas da Rússia que a gente reagiu aqui, que isso é muito comum na Rússia. Os homens na Rússia, eles têm uma voz muito pesada, né? E isso é muito interessante. Ressonância, com muita né? Ressonância. E são cantores sempre numa região média para baixo, para a região média para a região baixa da voz masculina. Tem cantores com a região alta da voz masculina? Tem. Mas a gente reage muito mais a cantores que estão na região mediana para baixo da voz, né? Sim, é verdade. Eu lembro de já ter lido a respeito de um estudo que foi feito na Rússia, onde viram que a maioria dos coros, né, dos corais masculinos, eles estavam realmente numa região mais baixa, né, de médio para baixo. Isso é realmente incrível.
темноте опять метель. Две вечности сошлись в один короткий день. Короткий день. Короткий день. Uau, lindíssimo. Sensacional. Essa construção, né, essa harmonia entre os dois ficou realmente incrível. E a Diana, a gente percebe que pelas postagens no canal dela, ela tem trabalhado bastante, né? E isso é ótimo. E a finalização dessa música foi muito interessante porque houve uma alternância entre as oitavas, né? Cada um alternou uma oitava que estava cantando e realmente isso deu um dinamismo. Isso encerrou a música de uma maneira que realmente nos surpreendeu, porque a maior parte da música estão cantando juntos, né? E no final eles fazem essa alternância que ficou realmente sensacional. Bom, mas de qualquer forma, essa é a nossa opinião. Agora a gente quer a sua opinião. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam dessa performance de Diana, do William. Se vocês quiserem mais reações, faça a sua sugestão aqui nos comentários. Se você chegou no nosso canal através desse vídeo, se inscreveu, ativa a notificação, nos segue nas redes sociais e se inscreva no nosso novo canal. A gente espera que você tenha gostado desse vídeo e a gente se vê no próximo react. Tchau!